Games em mídia física e consoles é na Zig Store. E games em mídia digital é na PSN Games BH. E aí galera do canal do Estudando Games, sejam bem-vindos a mais um vídeo dessa maratona de God of War. Pra quem não sabe, eu tô fazendo uma maratona aqui sobre o universo de God of War, sobre o Kratos, teorias, as melhores coisas dos jogos, tudo. Já trouxe mais de 20 vídeos sobre God of War aqui pro canal, mas fique tranquilo, tem gente aí achando que eu parei com a maratona. Claro que eu não parei, né? Eu só tô intercalando com outros vídeos, que eu também tô trazendo GTA aqui no canal, Bully, agora que vai lançar o Uncharted 4, eu tô trazendo Uncharted, então fiquem tranquilos que God of War ainda tem bastante vídeos pra aparecer aqui no canal, tá certo? Enfim, galera, hoje eu quero trazer pra vocês as frases mais marcantes de Kratos. Kratos tem muita frase foda que ele fala ao longo dos jogos, e eu separei aqui 5 delas em ordem cronológica, ou seja, God of War 1, 2, 3, por aí vai. Se você quiser uma parte 2 desse vídeo aqui com mais 5 frases fodas do Kratos, deixa aí o seu like, porque se chegarmos na meta de 5 mil likes, eu trago a parte 2, tá certo? 5 mil likezinho, o vídeo merece, né? Então beleza, galera, vamos pro vídeo! Bom, essa primeira frase aqui com certeza é uma das mais marcantes, se não a mais marcante de toda a saga, justamente por ser onde se inicia o processo de Kratos como Deus da Guerra, porque é onde ele se transforma no Servo de Ares, onde ele começa a sua transformação no Fantasma de Esparta. É quando ele está para morrer nas mãos dos bárbaros e pede pela súplica de Ares, onde ele diz: Ares, destroy my enemies! And my life is yours. The sky split apart, and the god of war stepped through. Descending from Olympus, he saw the makings of a god in a mere mortal. Ares would save Kratos. He would turn him into the perfect warrior. His servant on Earth. Only a simple pledge of loyalty was required. My life is yours, Ares. From this day, I shall carry forth your will. Ares, destrua meus inimigos e a minha vida será sua. Essa frase até dói no peito de todo mundo que é fã do jogo, né? Foi aí que Kratos mudou totalmente a sua vida, mudou totalmente o rumo do destino de todo o planeta, de toda a mitologia grega. Foi com essa frase que ele selou o seu próprio destino e o destino de todos os outros deuses, titãs e seres vivos dessa mitologia. Realmente muito foda. Ares, destroy my enemies and my life is yours. Ainda no primeiro jogo, lá pro finalzinho onde Kratos vai enfrentar o Ares, ele vira pro Deus da Guerra e fala o seguinte: I am not the same man you found that day. The monster you've created has returned to kill you. You have no idea what a true monster is, Kratos. Isso mesmo, Ares criou um monstro e esse monstro retornou para matá-lo. Quando Kratos entregou sua alma a Ares, em vez de Ares apenas pegar sua alma e matar seus inimigos para salvar o exército espartano, não, ele preferiu criar uma máquina de guerra, criar realmente um monstro. E pro seu azar, esse monstro foi atrás dele. Essa frase com certeza é muito marcante, mostra a vontade de vingança que Kratos tem, ainda mais quando ele consegue concretizá-la estando na frente de Ares tão forte quanto ele. Muito foda. Muito marcante. Pulando um bom tempo nessa timeline aí, nessa linha do tempo, nós passamos God of War 1, Kratos já virou o Deus da Guerra, já morreu no começo do God of War 2, já voltou no tempo, já quase matou os Zeus, porque ele só não matou, porque Athena entrou na frente dele. E aí quando ela termina de falecer ali nos seus braços, Kratos vira e fala o seguinte: If all on Olympus will deny me my vengeance, then all on Olympus will die. I have lived in the shadow of the gods for long enough. The time of the gods has come to an end. Isso
isso aí, Kratos viveu na sombra dos deuses por tempo demais, viveu na sombra de Ares, passou 10 anos tentando limpar os seus pecados do que ele cometeu contra a sua família, sempre sob a sombra dos deuses, cara. Caramba, que trava a língua que é isso, quase que eu errei. Kratos sempre viveu obedecendo os deuses, fazendo tudo por eles até a hora que chegou, acabou, velho. Eu vou atrás desses caras, eu vou destruir o Olimpo. É ali que ele declara a guerra, literalmente, contra tudo que é mitológico, tá ligado? Kratos iria acabar com a mitologia grega a partir dali. E é por isso que essa frase é tão marcante, pelo jeito que ela é falada, pelo momento que ela é falada e o tom em que ela é falada. Kratos realmente estava destinado a fazer isso. E aí, logo em seguida, quando Kratos volta no passado para resgatar os titãs da Primeira Grande Guerra e trazê-los para o presente para ir atrás dos deuses no Monte Olimpo, ele fala tanto no final do God of War 2 quanto no começo do God of War 3 esta frase: Zeus, your son has returned. I bring the destruction of Olympus. Zeus, your son has returned. I bring the destruction of Olympus. Isso aí, Zeus. Fica ligeiro, meu filho, que o seu filho retornou e trará consigo a destruição de todo o Olimpo. E vocês sabem que é literalmente isso que ele faz. Porra, encerrar o jogo com essa frase e também abrir o jogo com essa frase depois de anos que o God of War 2 foi lançado, né, no God of War 3, é realmente muito foda, né? Deixa a gente aflito com os pelinhos arrepiando ainda mais pelo começo sensacional do God of War 3. E logo ali no comecinho de God of War 3, quando Kratos está nas costas de Gaia enfrentando os hipocampos de Poseidon, né, ele tá lá matando os hipocampos, tal, enfrentando aqueles cavalos em forma de água, pá, e de repente Zeus toma forma de água e vem enfrentar Kratos junto. E aí Kratos fica no puto porque o cara, em vez de enfrentar ele no humano, vem enfrentar ele em forma de aguinha, ou ele vira e fala o seguinte pro Deus dos Mares: You challenge me, mortal? A god of Olympus? A true warrior does not hide, Poseidon! Leave the sea and face me! You have disrespected the gods for the last time, Kratos! Isso aí, Poseidon, fica ligeiro, mano. Você acha que um guerreiro de verdade se esconde? Saia das águas e me encare de frente, mano. Quem é você pra ficar escondido nas águas? Vem aqui tomar o pau, meu irmão. E não é à toa que logo após isso, Kratos tira o Poseidon da água, dá uma surra nele, espanca ele, descega ele e ainda joga ele do penhasco com o pescoço quebrado. Só isso que o Kratos faz, né? Cumpriu o que ele falou. Quem sabe se o Poseidon não tivesse saído antes da água, Kratos não seria mais bonzinho, né? É, eu acho que não. De qualquer maneira, ele ia lascar o cara. E vamos por um bônus aqui. Eu já falei 5 frases, vou trazer uma bônus, já que é uma mini frase, provavelmente. É só deixar vocês ouvir ela, que vocês já sabem de que frase eu tô falando. Deixa rolar. My vengeance ends now. Exatamente. Não precisa nem de muitas palavras pra essa frase arrepiar, né? My vengeance ends now. Minha vingança acaba agora. O jogo começa com essa frase e termina com essa frase. E é incrivelmente, assustadoramente arrepiante, cara. Bastam apenas 4 palavras pra você tremer na cadeira, né? Então é isso aí. Bom, galera, então essas são 5, ou melhores, 6 frases marcantes de Kratos ao longo da saga God of War. Deixa aí nos comentários quais delas são suas favoritas e também quais vocês acrescentariam neste vídeo aqui. Lembrando que se vocês quiserem uma parte 2, vamos chegar aí aos 5 mil likes. Estou contando com vocês, hein, galera. Aí eu trago uma parte 2 com mais frases fodas do nosso querido Deus da Guerra, beleza? Então é isso aí. Inscreva-se no canal para não perder mais nenhum vídeo de God of War e nenhum outro vídeo do canal. São 2 vídeos todo dia aqui. Muito obrigado. Um grande abraço e aqui foi o Cidão do Game. Existem certas curiosidades sobre o eclético mundo dos nerds. Quem não é nerd não entende a diferença entre o filme e o filme. O game que você não desgruda do controle até ver os créditos subir. A diferença daquela série da qual você vibra a cada episódio. Ser nerd é isso, imaginar e amar o inimaginável. E no site Farofa Nerd, todos estes assuntos se misturam em um só lugar. Acesse www.farofanerd.com.br.